O cemitério Monte Carmel é um cemitério católico romano localizado no subúrbio de Hillside, Illinois, em Chicago. O cemitério foi consagrado em 1901 e atualmente tem 214 acres de tamanho. Existem aproximadamente mais de 230 mil pessoas enterradas aqui, e muitas delas figuras famosas na formação e história de Chicago. O cemitério ainda está ativo e mais de 800 enterros são realizados anualmente. Muitos restos mortais no cemitério são de pessoas de ascendência italiana. Nele contém centenas de lápides e monumentos adornados com estátuas e gravuras elaboradas de figuras religiosas. Muitas das lápides também contêm fotografias de seus habitantes, refletindo uma prática comum dos cemitérios italianos. Agora preciso confessar algo. Eu fiquei muito surpreso quando comecei a pesquisar sobre ele, pois o que me trouxe até aqui foi uma lendária figura local conhecida como a assombração mais ativa do cemitério, a noiva italiana. Porém, ao iniciar as pesquisas, descobri que o cemitério também abriga um dos mafiosos mais perigosos de todos os tempos. Al Capone. Sim, isso mesmo que você escutou. Al Capone está enterrado aqui, e não só ele. Aqui também estão enterrados todos seus familiares, assim como muitos outros gangsters considerados seus braços direitos. Mas o que mais chama atenção é que seus principais inimigos em vida se encontram aqui também, neste mesmo cemitério. Aqui também estão alguns atores conhecidos de Hollywood e figuras importantes da política de Chicago. Enfim, como vocês podem imaginar, foi um vídeo muito difícil para mim, pois une muitos assuntos que gosto, como cemitérios, assombração e a máfia. Então, por mais que quisesse ser breve, eu não conseguiria. Sendo assim, vou começar mostrando os túmulos, não só mostrando, mas contando toda a história da máfia de Chicago e como cada um deles vieram parar aqui. E por último, falarei sobre a lenda da noiva italiana. E enquanto conto as histórias, passeio por esse enorme cemitério para que você possa conhecer mais de suas obras. Como disse anteriormente, o cemitério abriga mais de 230 mil almas, em diversos tipos de túmulos, alguns mais discretos, outros mais marcantes. Mas sem dúvida, o que mais chama atenção é porque existem mais de 400 mausoléus, e muitos deles pertencem à máfia. E não teria como começar essa história se não fosse por ele, Alphonse Gabriel, mais conhecido por Al Capone. Alphonse nasceu em Nova York e, para aqueles que não sabem muito sobre ele, quando ele era jovem, ele se juntou e liderou a Gangue dos Cinco Pontos. E pouco tempo depois, já era o braço direito do chefe do crime de Nova York, Johnny Torrio. Depois de uma tentativa fracassada de eliminarem Johnny Torrio, ele decide que já era hora de se aposentar e se muda para a Flórida, passando seus negócios para seu homem mais confiável, Al Capone. E assim, ele apenas aumentou seu poder e influência nos negócios, que na grande maioria se definia em casas noturnas, bebidas, jogos, prostituição e contrabando. Quando mais jovem, ganhou o apelido de Scarface, ao insultar a namorada de um criminoso que o cortou no rosto 3 vezes com uma faca. Nessa época, ele trabalhava como porteiro de uma boate. Quando se tornou o chefe de uma das máfias mais violentas de Nova York, ele fez muitos inimigos e, na maioria das vezes, conseguiu eliminar os seus rivais.
Mas seu reinado começou a desmoronar após o massacre do Dia dos Namorados, em 1929, onde 7 homens da gangue rival foram alinhados contra a parede e metralhados sem qualquer tipo de piedade. Capone foi o principal suspeito de organizar o ataque, mas nunca foi acusado, e o caso permanece não resolvido até hoje. Porém, após esse incidente, agentes federais prometeram tirar o gangster das ruas. Estima-se que Al Capone esteve diretamente ou indiretamente envolvido em 400 assassinatos, mas nunca enfrentou acusações por nenhum desses crimes. Ele foi preso em Alcatraz por evasão fiscal em 1931 e libertado em 1939. Mas nessa época, sua saúde já estava em declínio devido à sífilis, uma doença que contraiu nos anos anteriores. Em 25 de janeiro de 1947, Al Capone morreu de um derrame e pneumonia em sua mansão na Ilha Palme, na Flórida, aos 48 anos de idade. O túmulo de Al Capone é o monumento mais visitado no cemitério de Monte Carmel, com pessoas muitas vezes deixando charutos, bebidas e balas de pistola em seu local de sepultamento. Embora seja um destino muito popular no cemitério, algumas pessoas ficariam surpresas ao saber que o famoso chefe do crime, na verdade, tem 2 túmulos ao invés de um. Quando Al Capone morreu na Flórida em 1947, ele foi enviado de volta a Chicago e sepultado no cemitério Monte das Oliveiras. Mas mais tarde, foi transferido para cá em 1952, após a morte de sua mãe. A lápide original no cemitério Monte das Oliveiras foi derrubada nos anos de 1990, mas posteriormente erguida e ainda está de pé até os dias de hoje, embora o túmulo esteja completamente vazio. Independente de amá-lo ou odiá-lo, não há dúvida que Al Capone deixou uma marca permanente na história de Chicago e é frequentemente considerado um dos gangsters mais famosos do mundo. Com ele, estão enterrados sua mãe, Teresa, e ao lado dela, Gabriel Capone, que era o pai de Capone. Ambos nasceram na Itália, então Al Capone foi a primeira geração de Capones nascidos na América. Todos seus irmãos e sobrinhos estão enterrados aqui, e de certa maneira, faziam parte do esquema ou tinham negócios vinculados ao irmão. Mas seu irmão mais velho, Frank, é o que lhe tinha mais respeito e admiração. Frank estava diretamente ligado à operação e era considerado violento por muitos. Porém, foi morto quando tentava intimidar pessoas em uma eleição, já que precisava eleger autoridades que ajudariam a organização de Capone. Um motim logo teria se iniciado, e quando policiais lhe deram voz de prisão, ele teria negado. E mesmo não puxando seu revólver, atiraram nele na frente de todos que estavam votando naquele momento. Seu funeral foi um grande evento na cidade, com mais de 20 mil dólares gastos em flores, e um cortejo com mais de 150 carros. E dizem que seu caixão era todo feito de prata. Sua partida afetou muito Capone, e muito se fala que após a morte de Frank, Al Capone se tornou ainda uma pessoa mais violenta. Alphonse, Scarface ou Al Capone, tinha muitos homens leais a ele. Alguns que faziam todo o serviço sujo, e outros seus fiéis guarda-costas que davam a vida para protegê-lo. E como era de se esperar, estão enterrados aqui também, bem próximos ao chefe. E um desses homens é Vincent Jebari, um dos principais guarda-costas de Capone, mas ficou conhecido como Jack Machine Gun. Ele eliminou vários mafiosos para Capone, incluindo
Jamie Wise, um notório membro de Northside, que ele abateu com uma metralhadora Tommy da janela de um apartamento. Jack Machine Gun também foi considerado envolvido no massacre no Dia dos Namorados, mas as autoridades não conseguiram construir um caso forte o suficiente contra ele, e as acusações foram em seguida retiradas. Muitos membros da gangue de Capone o odiavam, e depois que Capone foi enviado para Alcatraz, ele foi expulso do grupo e perdeu muitas de suas conexões comerciais. Anos depois, em 1936, ele estava em uma pista de boliche em Chicago, quando 5 pistoleiros entraram e abriram fogo com vários disparos. Ele caiu instantaneamente no chão e morreu na frente das pistas de boliche aos 33 anos de idade. Ninguém foi preso pelo tiroteio, mas alguns acreditam que ele foi eliminado pelos homens de Capone, pois sabia demais e havia se tornado um problema. Outros acreditam que o ataque foi orquestrado pela gangue dos rivais como vingança por seu suposto envolvimento no massacre. É impossível falar de Al Capone e não falar de Frank Hill, um de seus guarda-costas mais leais e confiáveis. Há rumores de ter sido responsável por desvendar um plano secreto para assassinar Capone e assumir as suas operações. Entretanto, os homens contataram Frank e tentaram persuadi-lo a se juntar a eles, mas ele recusou e contou ao chefe. Capone então convidou os 3 homens para um jantar privado, onde supostamente os espancou com um porrete antes de atirar eles e jogar seus corpos em uma vala. A cena brutal do jantar foi retratada no filme Os Intocáveis, de 1987, com Robert De Niro interpretando Al Capone. Embora a história afirme que Capone espancou os homens com um porrete, o relatório da autópsia só relatou ferimentos à bala e nenhuma contusão. Frank permaneceu leal a Capone até sua morte por parada cardíaca em 1935, aos 39 anos. Capone ficou arrasado ao saber da morte de Frank enquanto estava preso em Alcatraz, e até forneceu apoio financeiro para sua esposa e filhos. Outra figura proeminente da máfia de Chicago que está enterrado aqui é Sam Giancana. Ele passou quase toda a sua vida no crime organizado, trabalhando para Al Capone na década de 1920. Antes de eventualmente assumir o comando da organização criminosa de Chicago em 1957. Giancana era conhecido por ter um temperamento explosivo e por muitos assassinatos pelos quais nunca foi acusado. Ele também tinha muitas conexões com pessoas famosas, incluindo Frank Sinatra e os Kennedy, que supostamente usaram a influência da máfia para ajudar John Kennedy a vencer as eleições presidenciais. No entanto, o relacionamento de Giancana com a família Kennedy azedou depois que John Kennedy venceu as eleições e nomeou Robert Kennedy como procurador-geral. Robert Kennedy era fortemente contra o crime organizado, e a máfia viu sua nomeação como uma traição e uma ameaça às suas operações. Robert Kennedy empreendeu uma missão para deter o crime organizado e até convenceu o diretor do FBI, Edgar Hoover, a colocar a casa de Giancana sob vigilância 24 horas por dia. Em 1963, o presidente Kennedy foi assassinado. E embora nunca tenha sido provado, muitas pessoas acreditam que o tiroteio estava conectado a Giancana e à máfia. Em 1975, Sam Giancana estava agendado para se encontrar com o Comitê do Senado, investigando a colaboração entre a CIA e a máfia. Mas essa reunião nunca aconteceu. Na noite de 19 de junho de 1975,
um atirador invadiu sua casa em Oak Park, Illinois, e o baleou na parte de trás da cabeça enquanto cozinhava. É amplamente falado que a máfia ordenou seu assassinato, pois as informações que ele estava sendo forçado a fornecer ao comitê do Senado teriam comprometido a organização criminosa. Outra teoria é que a CIA o eliminou para impedir que ele expusesse informações confidenciais sobre um plano para assassinar Fidel Castro. Saindo um pouco da máfia, vamos para Hollywood. Pois vocês não estão entendendo. Seria realmente preciso quase uma hora de vídeo apenas para falar sobre todos os mafiosos que estão aqui enterrados. Então, vamos mudar de ares um pouco. Aqui estamos no túmulo de Dennis Farina. Dennis nasceu em 1944 e era conhecido por seu trabalho em Caçador de Assassinos, Meia-Noite em Hollywood e Cara de Pau. Ele também atuou na série Lei e Ordem e foi o segundo apresentador de Arquivos Confidenciais depois de Robert Stack. Dennis serviu 3 anos no Exército dos Estados Unidos e depois 18 anos no Departamento de Polícia de Chicago, de 1967 a 1985. Ele avançou de policial a detetive e anos mais tarde agradou em seus primeiros papéis em filmes e séries para a TV. Dennis era fã vitalício dos Cubs e faleceu em 22 de julho de 2013, em sua casa em Scottsdale, no Arizona. Andando pelas ruas desse cemitério, muitas coisas nos vêm à mente, pelo simples fato de que muitos desses homens eram inimigos em vida e disputavam seus territórios com muito derramamento de sangue. E no fim, vieram parar no mesmo lugar, dividindo assim o mesmo espaço. Diferente do cemitério de Hollywood, que é conhecido pelos grandes astros do cinema mundial, Monte Carmel ficou conhecido por ser o cemitério dos gangsters de Chicago. Porém, existe mais um túmulo aqui dentro que causa arrepios. Mas este não é pelo que fez em vida, e sim pelas suas aparições ao longo dos anos depois de sua morte. E agora, vamos conhecer a história de Giulia Bucola, mais conhecida como a Noiva Italiana. O túmulo de Giulia é marcado por uma estátua de tamanho natural, vestindo seu vestido de noiva, uma triste reprodução de pedra de sua foto de casamento. À primeira vista, não há nada de estranho relacionado ao túmulo ou à estátua. Entretanto, este caso é conhecido por alguns amantes do paranormal devido ao inquietante estado em que o corpo da falecida Giulia foi encontrado quando teve que ser exumado. A história de vida de Giulia é curta e trágica. Ela nasceu em 6 de julho de 1891, na Itália. Seu pai faleceu em 1913 e, posteriormente, sua mãe, Senhora Filomena, emigrou para os Estados Unidos com ela. Em junho de 1920, Giulia se casou com Matthew Iupeta e, algum tempo depois, ela engravidou, mas, infelizmente, devido a complicações durante o parto, Giulia e seu bebê, a quem chamariam de Filippo, morreram em 17 de março de 1921. Uma antiga tradição italiana diz que se uma mulher morre durante o parto, ela se torna uma espécie de mártir, motivo pelo qual decidiram enterrar Giulia com seu vestido de noiva e de colocar seu bebê em seus braços, e assim ambos foram sepultados no mesmo caixão. A senhora Filomena estava inconsolável pela morte da filha. Embora houvesse muitos enlutados, ela sem dúvidas era a mais afetada. Os dias passaram e Senhora Filomena começou a ter sonhos muito estranhos e aterrorizantes. Nessas visões, ela via Giulia lhe dizendo que ainda estava viva e que precisava de sua ajuda, pedindo que a desenterrassem o mais rápido possível.
Diante da recusa da administração do cemitério, a senhora Filomena tentou fazer isso por conta própria, mas logo se viu em apuro com as autoridades. Por mais que tentasse, ela não foi capaz de dar uma explicação convincente para exumar o corpo de sua filha. Todos pensavam que a senhora Filomena estava enfrentando problemas mentais devido ao luto que estava passando. Afinal, dizem que não há uma dor maior para uma mãe do que enfrentar a morte de seu filho. Mas esses pesadelos continuaram, e Júlia apareceria todas as noites para sua mãe em sonhos, pedindo para que a desenterrasse. Mas ninguém ouviu a pobre mulher. Todos acreditavam que ela havia enlouquecido. E assim, 6 longos e agonizantes anos se passaram até que finalmente um juiz, comovido pela sua dor, emitiu uma ordem para a exumação de Júlia. Quando seus restos mortais foram retirados, ninguém podia acreditar no que seus olhos contemplavam, pois o corpo de Júlia estava perfeitamente preservado. Até mesmo aqueles que tocaram sua pele disseram que estava macia e flexível ao toque, como a de uma pessoa viva. Supostamente impossível, pois já haviam se passado 6 anos desde que ela morreu. Mas não apenas sua pele, seu cabelo, suas unhas e até mesmo seus cílios, tudo estava em perfeito estado. O corpo de Júlia não se deteriorou absolutamente em nada. Depois de alguns exames, foi determinado que Júlia não foi enterrada viva, pois não havia sinais que evidenciassem isso. O espanto dos presentes foi que naquele momento uma fotografia foi tirada, a mesma que até hoje é relativamente fácil de encontrar na internet. O que é perturbador neste caso é o que aconteceu com o corpo de seu bebê, pois ao contrário de sua mãe, ele tinha sinais óbvios do passar do tempo e estava em total estado de decomposição. Ninguém entendia porque apenas o corpo de Júlia se manteve preservado. Em pouco tempo, todos falavam sobre os sonhos de Dona Filomena e começaram a acreditar que tudo isso tinha sido obra de Deus, um milagre em poucas palavras. Eles pensavam que, afinal de contas, Júlia havia sido considerada uma mártir por parte de Deus e, por isso, seu corpo havia sido preservado dessa maneira. E essa era a prova de que ela teria sido recompensada do além. Dona Filomena, já com o desejo realizado de ver sua filha e encorajada por sua família e vizinhos, se propôs a arrecadar um dinheiro para enterrá-la novamente e fazer um túmulo muito mais bonito e elaborado para ela. E foi assim que um impressionante monumento foi construído sobre o seu túmulo, uma escultura em tamanho natural que representa a Júlia no dia de seu casamento. Sua mãe e outros admiradores colocaram a foto de pós-mortem de Júlia na frente de seu monumento, tirada quando ela foi exumada. O verdadeiro mistério é como o corpo de Júlia pôde ser preservado tão bem, mesmo depois de tantos anos. Muitos católicos do bairro acreditam que a preservação de seu corpo significa que ela era uma santa. Os céticos zombavam da ideia, afirmando que a foto pós-mortem foi tirada antes de ela ser enterrada pela primeira vez. Porém, essas teorias fizeram pouco para dissipar a crença local de que o corpo preservado de Júlia era prova de um milagre. Existem muitos relatos que informam sobre uma mulher vestida de noiva que vaga pela lateral do cemitério. Dizem que ela flutua em direção ao túmulo de Júlia e, sem mais, sem menos, desaparece no ar. O estranho é que essas visões também ocorrem durante o dia. Muitos que conhecem a história de Júlia Peta acreditam sim que é o seu espírito. E você, acha que tem uma explicação lógica para tudo isso? Se sim, por que o corpo do pequeno Filipe se decompôs e o de Júlia não?
E gostaria de saber também sobre o vídeo como um todo. Quero dizer, você gostaria de saber onde as pessoas famosas estão enterradas? Estava querendo fazer um vídeo sobre o suposto local de sepultamento de Lady Di, e assim por diante. Escreva sua opinião nos comentários. É muito importante para que eu saiba sobre os assuntos que estão mais gostando no canal, ok? Por hoje é só, mas nos vemos em breve, no próximo vídeo.